Tópico número 3 da nossa palestra sobre como soar melhor, como soar mais natural em inglês. Então, 3 frases, novamente, para você se gravar, ok? Então, dá uma olhada nessas frases, você vai ter 1 minuto para se gravar falando essas frases em inglês. Vamos lá! Vamos para o nosso terceiro assunto. Olha que curioso, nós vamos falar aqui dessa mania ou dessa tendência que se tem de colocar um som de I no final de algumas palavras em inglês. Isso acontece sim com alguma frequência, principalmente no começo do estudo do inglês. E acontece pelo seguinte, o nosso idioma, o português, é um idioma que geralmente termina com algum som de vogal. A, E, I, O, U. Nós temos poucas palavras que terminam com som de consoante. Geralmente quando termina é som de L, M, R, S. Mas tirando disso, geralmente não. A gente termina com som de vogal. Então existe uma tendência de colocar um som de vogal no final da palavra, pra gente, falante de português. E a gente acaba transferindo isso então para o inglês. Um exemplo claro disso é essa palavra aqui. Essa palavra, a pronúncia correta é Facebook. Facebook. Então, essa é uma palavra, é uma junção de 2 palavras, né? A gente tem a primeira palavra, que é face, e a segunda palavra, book. Então, face termina com som de S. Face. Face. Não termina com som de E, certo? A gente não fala o E. Não é face, e sim face. E a segunda palavra termina com som de K, né? Book. Book. Então a pronúncia seria Facebook. Mas eu aposto que você já ouviu essa palavra sendo pronunciada Facebook. Facebook. Já ouviu, certo? Facebook. Bom, eu já ouvi várias vezes. Então é essa tendência de nós colocarmos um som de vogal, geralmente I, no final de palavras que terminam com som de consoante. E acontece em vários casos. Então vamos ver algumas palavras aqui. Primeiro exemplo, McDonald's. A gente costuma ouvir Mac, McDonald's. Mac costuma ser pronunciado Mac, McDonald's. E na verdade é Mac, Mac, McDonald's. McDonald's, McDonald's, não. Essa palavra, internet. Internet. O último som é de T. Não pode ser internet. Percebe esse som de I que vai para o final? Não existe, ok? Internet não existe. Existe internet. Pelo menos em inglês. Palavra light. Às vezes, light. Mesmo que seja sutil, acontece de colocar esse som de I no final das palavras. Light costuma virar light. Beach. Beach. Percebe? Beach. Beach. A palavra but. Às vezes a gente ouve but. It. It. 8. O número 8. Número 8, né? 8. Às vezes costuma ouvir 80. 100. 100. Olha a diferença. 100. O último som é de D. Sutil. 100. 100. 100. Então esse som de I é que está errado. Que a gente vai tentar evitar, ok? A palavra job. Job. Costuma ser pronunciada job. Job.
iPhone, iPhone. A gente ouve muito as pessoas dizerem iPhone. E quando é iPhone. Black, black. Music, music. Dog, dog. Esse exemplo é claríssimo, né? Quantas vezes a gente ouve hot dog, hot dog, hot dog. A gente coloca um som do I ali, quando na verdade a pronúncia é hot dog, hot dog, hot dog. Ok, alguns exemplos aqui. Então é isso que a gente vai prestar atenção. Como evitar de colocar o som do I onde ele não existe, ok? Um som de vogal onde não existe som de vogal. Então vamos para o nosso primeiro exemplo, que é a nossa primeira frase. Nessa frase, algumas palavras que tendem, elas puxam mais essa tendência de colocar um som do I. Bom, vamos ver quais são as palavras aqui onde pode acontecer de nós colocarmos o som do I. As mais prováveis seriam but, poderia parecer butty, work, worky, about, abouty. Bastante comum eu ouvir as pessoas dizerem abouty. It, it, it. Esse it não existe. O som é t, it, it. And, andy. Então, a frase ficaria but they don't really work for learning about each other, for really coming to know and understand each other. Então, a gente não pode colocar o som do I onde ele não existe. Então, vamos prestar atenção agora nessas palavras, em como elas terminam, e vamos ver como a Sherry vai dizer essa frase, ok? Ela não vai colocar som de vogal nenhum depois dessas palavras que terminam com consoante. Vamos lá. But they don't really work for learning about each other, for really coming to know and understand each other. But they don't really work for learning about each other, for really coming to know and understand each other. But they don't really work for learning about each other, for really coming to know and understand each other. Segunda frase de exemplo. Então, nessa frase, nós também temos algumas palavras que vão com mais facilidade atrair esse som de I, que está errado, ok? Não existe. Esse som de I para o final dessas palavras. Então, provavelmente, essas palavras, as palavras com mais tendência de atrair esse som seriam as palavras expect, it, and, ask. Então, essas palavras poderiam ser, a gente poderia ouvir essas palavras sendo ditas de forma errada, né? Expect, it, and, ask. Então a frase seria corretamente dita da seguinte forma: We expect more from technology and less from each other. And I ask myself, why have things come to this? Então vamos conferir essa frase sendo dita novamente pela Sherry, ok? Vamos lá. We expect more from technology and less from each other. And I ask myself, why have things come to this? We expect more from technology and less from each other. And I ask myself, why have things come to this? We expect more from technology and less from each other. And I ask myself, why have things come to this?
E agora vamos fechar aqui com o nosso terceiro, nosso último exemplo, sobre esse estudo, né, sobre essa observação de como não colocar o som de I onde ele não existe, como não colocar um som de vogal onde ele não existe, ok? Então nós temos essa frase, e aqui temos algumas palavras também que com mais facilidade teriam a tendência de atrair esse som para si. Então são as palavras, provavelmente seriam as palavras optimistic, have, need, it. Então essas palavras poderiam ser, de forma incorreta, ser pronunciadas optimistic, have, need, it. Quando é que isso costuma acontecer ainda com mais frequência? Quando a gente está naquele período de hesitação, naquele período de quando você espera um pouco ou pensa um pouco para falar, para continuar essa frase. Então, por exemplo, se eu estou dizendo uma frase e eu coloco a palavra and e penso no que vem a seguir, pode acontecer de eu dizer la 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 and the. Então esse som de I não existe em and. Ou but. Eu digo, eu gosto de futebol. I like football. Ou I like soccer. Mas I like soccer, but eu não posso dizer I like soccer, but e o resto, ok? Então, a gente precisa evitar esse som de I no final das palavras. Então essa frase, dita de forma correta, seria I'm optimistic. We have everything we need to start. We have each other. Vamos ver essa frase sendo dita pela Sherry. I'm optimistic. We have everything we need to start. We have each other. I'm optimistic. We have everything we need to start. We have each other. I'm optimistic. We have everything we need to start. We have each other. E com isso a gente fecha então o nosso terceiro assunto, nosso terceiro tópico aqui, que foi como não colocar um som de vogal, principalmente o som de I, em palavras onde esse som não existe ali. Né? Então a gente viu que algumas consoantes têm a tendência de puxar esse som para si, mas esse som não pode ser colocado ali onde ele não existe.